Chapolin Mandioqueiro, o que é que você tá fazendo aí? Hoje eu vou tomar um banho aqui na cachoeira, ó. Tá parecendo aquela cachoeira, ó, lá da cidade de Triunfo, lá no Brejo. Lugar bom, parecendo aquela cachoeira de Pernambuco, lá em Triunfo. É, você vai ver. Chapolin Mandioqueiro tomando banho. Quem vai entrar na água aqui? Não vê não. Vai ser aquela lá, né? Olha, não, ela quer ir. Ah, menino. E aqui, ó. Pedra, viu? Ai! Oxê! Eita, água gelada! Vai! Ai! Ô, Lucas! E o chapéu? Ai! Eita, menino. Chapolin! Tem medo de tomar banho aqui. Olha. Ô, chapéu! Peguei, menino! Água gelada, esqueci até do chapéu! Vê o chapéu aí, menino! Vai! Eita! Eu tô banhando o chapéu do Chapolin, vai secar não! A água tá aqui, parece que tem pedra na geladeira! Rapaz, aqui é um gelo danado, não tô aguentando não! É água boa! Aqui é igual o Nordeste! Mas água dessa aqui não, gelada. Tem uma parada Não lá. tô aguentando não. Foi trevado. Vem, Lucas, agora. Já vou já. Não vou tomar banho aqui não. Ah, tô tremendo. Ixi, Maria. Tô tremendo aqui. Você que no Nordeste era bom, mas aqui muita pedra. Água parece que saiu da geladeira. Ah, rapaz, é por isso que pode ficar molhando nessa água não, a molha até o chapéu. Oh, caramba. O chapéu do Chapolin tá molhado. E aí, né? O Chapolin Mandioqueiro. Pra cá o chapéuzinho aí. Não, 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 água não. Não vai pra lá não, minha filha, senão você vai cair. Ô, Carol, tá pensando em namorar bezerra? Não tá pensando em namorar bezerra não, porque eu vou embora hoje, tá chorando? Olha, Lucas, tá chorando aí. Sai daí, Mimim. Tá daí, mas não se afoga. Eita, não aguento não. Não aguento não. Hã? Sorvete. Sorvete. É melhor água de geladeira do que uma água dessa. Melhor tomar banho na água de geladeira, né, Lucas? Gostou não, Chapolin? Rapaz, não, eu gostei, não sabe? Aqui é um lugar bonito, muita pedra. Parece aquela cachoeira lá do Nordeste, lá de Canaã. Aquelas águas que vem de Triunfo, lá do Brejo, Triunfo. É as cachoeiras mesmo assim. Só que tem uma coisa. Aqui é muito gelada. Água gelada demais, eu não aguento não. Foi até o chapéu. Esqueci de tirar o chapéu. Não tem nada não, né? Calor a gente não sente não aqui. Só se for no tempo do verão, né? Mas agora tá só frio. Aqui hoje tem um solzinho, mas a água tá gelada, saiu de uma geladeira essa água. Vai tomar banho não, aí? Já vou já. Vai tomar banho, não vai se molhar. Não aguentar não. Isso aí. Isso aí então.